Amigas crocheteiras, tudo bem com vocês? Eu sou Lídia Pavelqueires e o passo a passo de hoje tá em clima de romance, gente. Suplá em formato de coração, Dia dos Namorados tá chegando e eu tô com a ideia de criar uma mesa temática. E pra aproveitar, quis compartilhar o passo a passo do Suplá Coração, que é inspirado nas mesas que minha amiga Índia do Instagram Casei, Mudei, Posta. Ela tem esse suplá e eu acho lindo. Sempre quis ter um desse. E eu pedi para ela me mandar a foto no WhatsApp, ela me mandou e eu tô aqui compartilhando o passo a passo dele com vocês. Eu espero que vocês gostem. Já deixa um like nesse vídeo, se inscreve no canal se não for inscrito e vamos pro passo a passo. Para iniciar o nosso trabalho, eu vou utilizar o fio Charme, a cor é a 7136. Vou utilizar também a agulha de 3 milímetros. E para iniciar o trabalho, eu vou fazer a laçada inicial, só dar uma torcidinha. Vocês podem iniciar como vocês já costumam. Vou fazer um pontinho de corrente para iniciar o trabalho. Agora eu vou subir. 1, 2, 3, 4 correntes. Com essa primeira, totalizam 5, né? Mas essa ela tá bem ajustadinha, então ela praticamente não conta. Laço a agulha e conto 1, 2, 3 na quarta correntinha. Nós vamos introduzir a agulha e nesse mesmo ponto vamos subir mais 3 pontos altos. 1, 2 no mesmo ponto. Faço o terceiro, só ajeitar aqui dentro, faço o terceiro ponto alto. Então, aqui acaba totalizando 4 pontos altos, ficando desse formato aqui. Nós temos a pontinha do nosso suplá coração. Agora, vamos subir 1, 2, 3 correntes, laço a agulha e vira a peça. Nós vamos trabalhar nesse primeiro ponto alto aqui, pegando as duas laçadinhas aqui de cima. Então, aqui nesse mesmo espaço, nós vamos tecer também mais 3 pontos altos. Com as 3 correntinhas iniciais, totaliza 4 pontos altos. Cada bloquinho trabalhado na nossa peça será com 4 pontos altos. E fiz o quarto ponto alto. Uma corrente de separação, laço, agulha, e vamos no ponto inicial, que foram aquelas correntes, esse último ponto. Então, você conta 1, 2, 3, introduz a agulha e nesse mesmo ponto, trabalha 4 pontos altos. 1, 2, 3 e o quarto ponto. Já temos a segunda carreira. Subo 1, 2, 3 correntes, laço a agulha e viro a peça. Novamente, vamos trabalhar nesse último ponto, pegando as duas argolinhas. E aqui dentro, vamos trabalhar mais 4 pontos altos. 2, 3 e o quarto ponto. Uma corrente de espaço, laço a agulha. Agora, vamos trabalhar nesse espaço que ficou na segunda carreira entre o bloco de 4 pontos. Dentro desse espacinho, vamos fazer mais 4 pontos altos. 1, 2, 3 e o quarto. Uma corrente de espaço, laço a agulha e vou trabalhar no último ponto. Na terceira corrente, introduz a agulha e aqui vamos tecer 4 pontos altos no mesmo ponto. 1, 2, 3 e o quarto ponto. E o quarto ponto. Agora nós já temos na terceira carreira, nós temos 3 bloquinhos de 4 pontos. Na quarta carreira, vamos ter
4 bloquinhos de 4 pontos, na quinta, 5 bloquinhos de 4 pontos. Vou subir aqui mais um, dois, três correntes, sempre vai ser três correntes e virar a peça, pegando as duas argolinhas no mesmo espaço, 4 pontos. Um, dois, três, quatro, né? Um, dois, três, quatro. Uma corrente de separação sempre vai manter em todas as carreiras uma corrente de separação. No espacinho, que é o quadradinho, vamos tecer quatro pontos. Um, dois, três, quatro. Uma corrente, laço a agulha no próximo espacinho, quatro pontos. Um, dois, três, quatro. Uma corrente, laço a agulha no último ponto trabalhado. Então, introduz a agulha no terceiro ponto da corrente e vamos tecer os quatro pontos. Um, dois, três e o quarto ponto. Então, como eu falei para vocês, a quarta carreira, ela terá quatro blocos de quatro pontos altos, né? Tá ok. A quinta carreira, vamos fazer cinco blocos de quatro pontos. Sobe três correntes, vira a peça, laço a agulha, pegando as duas argolinhas do último ponto trabalhado, nesse mesmo ponto, tece mais três pontos altos, totalizando o bloquinho de quatro pontos. Sempre no início das carreiras e na finalização, nós vamos trabalhar em cima do último ponto, que vão se formando essa parede de contorno do nosso trabalho. Então, aqui nós vamos trabalhar sempre nos últimos pontos para poder seguir. Uma corrente de espaço, laço a agulha e aqui nos pontos do meio, sempre vai ser trabalhado dentro do quadradinho. Então, laço a agulha e aqui eu faço quatro pontos altos. Dois, três e o quarto ponto. Uma corrente, uma corrente, laço a agulha, entro no próximo quadradinho. Trabalhar quatro pontos. Um, dois, três e o quarto ponto. Uma corrente, laço a agulha no próximo quadradinho. Mais uma sequência de quatro pontos altos. Um, dois, três e o quarto. Uma corrente, laço a agulha, e na terceira corrente do último ponto, introduz e aqui você trabalha quatro pontos altos. Um, dois, três e o quarto ponto. Totalizando aqui os cinco bloquinhos de quatro pontos. Um, dois, três, quatro, cinco. A sexta carreira vão ser seis bloquinhos de quatro pontos. Subi três correntes, virei a peça, laço a agulha e eu pego essas duas argolinhas aqui de cima apenas. Nesse mesmo ponto, eu vou trabalhar mais três pontos altos com as três correntes iniciais totalizam o nosso bloco de quatro pontos. Um, dois, três e o quarto ponto, uma corrente de espaço, laço a agulha. E vou começar a trabalhar nos quadradinhos. No primeiro quadradinho, quatro pontos. No segundo, mais quatro pontos. Sempre com uma corrente de espaço. Essa sequência desse supply, ele não tem assim segredo, porque a variação de ponto é só essa aqui mesmo.
é intercalar essa sequência de quatro pontos altos com uma corrente de separação, sempre atentando para trabalhar o último ponto das extremidades, né? Para que a peça siga reta. Uma corrente de espaço no próximo quadradinho, mais quatro pontos. Dois. Opa, três. Quatro, uma corrente, laço, agulha e aqui o último ponto. Na terceira corrente, introduz a agulha e faz quatro pontos altos. Um. Dois, no mesmo ponto, três e o quarto, três correntes, vira a peça e vamos seguir novamente trabalhando quatro pontos no último ponto, três. Quatro, uma corrente de espaço e sigo, laço a agulha e sigo trabalhar essa sequência nos quadradinhos e nas extremidades da nossa peça, no último ponto das extremidades. Sempre trabalhando quatro pontos no último ponto, nos cantos da peça. E nos quadradinhos que vão se formando no meio, nós seguimos também fazendo quatro pontos. Nós vamos trabalhar nessa mesma sequência até a 14ª carreira. Vão totalizar 14 bloquinhos de quatro pontos na 14ª carreira. Eu vou fazer aqui a minha e venho para seguir a sequência junto com vocês. Não tem segredo, é dessa mesma forma que nós vamos seguir até a 14ª carreira. Chegando na 14ª carreira, eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 bloquinhos de 4 pontos. Então, acabei de finalizar aqui o último bloquinho de 4 pontos. Vamos subir 1, 2, 3, 4 correntes e vira a peça. Laço a agulha e nesse bloquinho nós não vamos seguir trabalhando aqui o canto. Nós vamos laçar a agulha e entrar direto no espaço que se forma entre os bloquinhos de quatro pontos. Dentro desse quadradinho nós vamos trabalhar os quatro pontos altos. Dois, três e o quarto. Uma corrente de separação, laço a agulha. E sigo para o próximo bloco trabalhar também quatro pontos: dois, três e o quarto. Uma corrente, laço a agulha no próximo bloco, quatro pontos, dois, três. Quatro, uma corrente, laço, agulha no próximo espaço, quatro pontos. Então, a variação que começou a ser feita foi aqui logo no início. O restante aqui do meio, nos quadradinhos, vamos trabalhar a mesma forma, quatro pontos em cada um deles. Agora, o que nós estamos começando a fazer aqui, nós vamos levantar uma pequena parede aqui para poder dar altura do coração, tá? Vamos levantar uma parede aqui na lateral. Nós vamos seguir trabalhando nessa lateral aqui reto. Não vai mais abrindo em formato de V. Quatro pontos altos em cada um desses quadradinhos com uma corrente de separação. Quando chegar aqui no final da peça, eu venho mostrar ela para vocês. Chegando ao final da nossa 15ª carreira, aqui eu trabalhei a última sequência de quatro pontos altos, no bloquinho de quatro pontos altos. Faço uma corrente de espaço, laço a agulha e aqui no último ponto
que nós trabalhamos do bloco anterior, no terceiro ponto da corrente, introduz a agulha e vamos fazer apenas um ponto alto. E já arrematamos a nossa 15ª carreira. Vamos subir a 16ª. Vou subir 3 correntes, viro a peça. No espaço do quadradinho, eu vou trabalhar mais 3 pontos altos. 1, 2, né? 3 e 4. Porque esses 3 primeiros pontos aqui também conta. Então, totalizando, será 4 pontos. Esse primeiro que nós iniciamos e dentro do quadradinho mais 3 dá um total de 4. Uma corrente de espaço, laço, agulha e vou seguir trabalhando dentro dos intervalos de uma correntinha, que são os quadradinhos que vão se formando entre a sequência de 4 pontos altos. 2, 3, 4. Uma corrente, laço, agulha, sigo para o próximo intervalo, trabalhar 4 pontos altos. 1, 2, 3, laço, agulha e 4. Uma corrente, laço, agulha, no próximo intervalo, 4 pontos dentro do espaço de uma correntinha. 2, 3 e o 4. Uma corrente de espaço, laço, agulha, sigo para o próximo espaço. E assim eu vou seguir trabalhando até o final da carreira. Trabalhei a penúltima sequência de 4 pontos altos, né, dentro do espaço de corrente. Faço uma corrente de separação, laço, agulha. Dentro do espaço de corrente, nós vamos trabalhar os 4 pontos, sendo que 3 deles ficam dentro do quadrado. E vamos laçar a agulha e o 4º ponto vai ficar em cima dessa sequência de correntes. Então, conta 1, 2, no 3º ponto da corrente, introduz a agulha e trabalha um ponto alto. Finalizamos aqui a nossa sequência. Então, observem que está começando a formar essa paredinha de sustentação para o coração seguir. A próxima carreira eu vou subir 1, 2, 3... Ah, outro detalhe, observem, na 15ª carreira, nós iniciamos e finalizamos com o ponto vazado. A 16ª, nós iniciamos e finalizamos com a sequência de 4 pontos. Então, a 17ª carreira, nós vamos voltar a trabalhar com o ponto vazado no início e no final. Então, aqui eu fiz as 3 correntes, que equivale a um ponto alto, a 4ª corrente é a separação e eu viro a peça. Laço a agulha, vou trabalhar já direto no espaço de correntes aqui do quadradinho, trabalhando 4 pontos. 2, 3 e o 4º. Uma corrente de espaço, laço a agulha, no próximo intervalo de corrente, trabalha 4 pontos altos. 2, 3 e o 4º. Uma corrente de espaço, laço a agulha, no próximo intervalo segue a sequência de 4 pontos altos. 2, 3 e a 4ª. Então, aqui seguiu trabalhando com um quadradinho. Vocês observem que a paredinha continua subindo aqui. E eu vou trabalhar nessa mesma sequência 4 pontos dentro de cada quadradinho. Chegando aqui no último espaço do quadradinho, eu volto para finalizar a carreira com vocês. Chegando ao final da carreira, uma corrente de espaço, laço, agulha, conto 1, 2, 3. No 3º ponto da corrente do bloquinho anterior, introduz a agulha e faz o ponto alto. Então, essa carreira, as próximas carreiras sempre vão intercalar. Ora, nós vamos iniciar e finalizar com pontinho vazado. Na carreira seguinte, vamos trabalhar com a sequência iniciando e finalizando com a sequência de 4 pontos altos, bloquinhos. E a carreirinha de cima com ponto vazado. A próxima carreira, vamos iniciar e finalizar com
as sequências de 4 pontos, depois ponto vazado, vamos intercalando. E elas vão ficando dessa forma aqui, vai se formando essa parede retinha. E vocês observem que aqui sempre vai intercalar. Ora, vamos iniciar com a sequência de 4 pontos altos. Na carreira seguinte, iniciar e finalizar com um ponto vazado. Na próxima carreira, iniciar e finalizar com a sequência de 4 pontos. Na carreira seguinte, ponto vazado. Sequência de 4 pontos, ponto vazado, sequência de 4 pontos. E assim nós vamos seguir trabalhando essa terceira carreira, intercalando, né? Que essa aqui é a 14ª, 15ª, 16ª e 17ª. E eu vou trabalhar dessa forma por mais 7 carreiras. Então, finalizada as 10 carreiras, nós fizemos 3 carreiras e eu fiz mais 7, dando um total de 10 carreiras nesse espaço aqui. Dá um total de 10. Aqui é o último ponto, aqui nesse último bloco de 4 pontos que nós arrematamos da carreira anterior. Eu vou subir 1, 2, 3 carreiras e viro a peça. Nesse ponto, nós não trabalhamos, eu laço a agulha e entro direto no próximo espaço. Aqui eu trabalho os 4 pontos. Três e o quarto. Uma corrente de espaço, laço a agulha e no próximo intervalo eu trabalho mais 4 pontos. 2, 3, 4. Uma corrente de espaço, laço a agulha, no próximo intervalo, 4 pontos. Dois, três, quatro, uma corrente, no próximo intervalo, 4 pontos também. 2, 3, 4. E venho pro penúltimo ponto. Aqui eu vou trabalhar os 4 pontos. 3, 4. Não vou fazer corrente, eu só laço a agulha e no último ponto eu vou fazer um ponto alto. E assim eu finalizei a carreira. Vocês observem que ele começa a inclinar, afunilando o ponto. Para começar a tecer a próxima carreira, dessa próxima carreira em diante, nós vamos trabalhar apenas metade do arco do coração, tá? Então, esse ponto aqui, olha só, esse ponto alto, ele está alinhado com a base, o ponto inicial. Então, vocês alinhem aí, peguem esse ponto alto, a divisão, o meio da peça vai ser o ponto alto que está alinhado com a pontinha do coração, tá? Então, é só seguir esse pontinho aqui que vocês vão saber qual é o ponto alto que vai estar alinhado na peça de vocês. E o meu é esse aqui, tá? Então, ele é o ponto do meio. Então, metade do coração do arco nós vamos trabalhar até aqui e vamos voltar novamente. E essa outra parte nós vamos trabalhar depois. Eu vou começar subindo 3 pontos de corrente e viro a peça. Laço a agulha. Aqui tem aqueles pontos altos, né? Aqui tem o furinho, mas não vamos trabalhar esse furinho. Vamos entrar direto no ponto alto seguinte. E aqui vamos trabalhar 4 pontos altos. 2, 3. E o quarto. Observem que ele começou a ficar bem mais deitado, né? Começou a ficar mais inclinado. E assim ele vai seguindo por todas as carreiras. Então, uma corrente de espaço, laço e sigo para o quadradinho seguinte. A parte diferente para poder fazer os arcos do coração é somente nesse início aqui e no final da peça. Né, que nós vamos trabalhar só meia carreira, indo e voltando,
E a peça vai subindo uma corrente de espaço, laço a agulha e no próximo intervalo eu trabalho mais 4 pontos. 1, 2, 3 e o quarto ponto. Uma corrente, laço a agulha e eu vou trabalhar assim mais 1, 2, 3 pontos, que vai dar um total de 6 bloquinhos, tá? Aqui eu já tenho 3 bloquinhos, eu vou trabalhar até essa metade desse ponto aqui. Então, eu vou trabalhar mais uma sequência de 4 pontos, 2, 3. Nessa terceira, eu venho aqui mostrar como que nós vamos fazer essa peça aqui pra vocês. Chegando ao final dessa carreira, que na verdade é só a metade dela, né? Então, aqui eu totalizei 1, 2, 3, 4, 5, 6 bloquinhos de 4 pontos. Finalizei o último ponto, eu vou laçar a agulha e aqui no meio desse ponto eu introduzo e faço o ponto alto, tá? Vai ficar meio retinho. Então, agora a próxima carreira eu vou fazer 1, 2, 3 correntes e vamos virar a peça. Laço a agulha e vou trabalhar no próximo intervalo, repetir aqui 4 pontos altos. 1, laço a agulha, 2, 3 e o quarto ponto. Uma corrente de espaço, laço a agulha, no próximo intervalo eu vou repetir 4 pontos altos. 1, 2, 3, 4. Uma corrente, laço a agulha, no próximo intervalo, 4 pontos. Então, na carreira anterior, nós trabalhamos 6 bloquinhos de 4 pontos. Nessa carreira, serão apenas 5 bloquinhos de 4 pontos. Então, aqui eu já tenho 3, uma corrente, no próximo faço o quarto, dois pontos, 3 e o quarto ponto. Uma corrente, laço a agulha, novamente no bloquinho, 4 pontos. 2, 3 e o quarto ponto. Aqui nós temos 1, 2, 3, 4, 5. Finalizei o último ponto do bloquinho, laço a agulha e introduzo no terceiro ponto da corrente, desse pontinho aqui, e eu faço um ponto alto. 3 correntes, 1, 2, 3, viro a peça, laço a agulha e vamos seguir trabalhando dentro dos bloquinhos. Então, vai ser um total agora de 4 bloquinhos de 4 pontos altos. Então, aqui eu vou trabalhar o primeiro, 1, 2, 3 e o quarto. Uma corrente, laço a agulha no próximo intervalo, 4 pontos. 2, 3 e o quarto ponto alto. Uma corrente, laço a agulha no próximo intervalo. Entro no próximo intervalo, trabalhar o terceiro bloco de 4 pontos. 2, 3 e o quarto ponto. Uma corrente, laço a agulha e aqui é o último bloquinho, que é o quarto bloco de 4 pontos. 2, 3 e o quarto. Laço a agulha e
e vou contar 1, 2, 3, no terceiro ponto de corrente, no terceiro ponto da corrente, introduz a agulha e faz o ponto alto. Três correntes, 1, 2, 3, vira a peça, laço a agulha e entra direto no próximo intervalinho. E vamos trabalhar quatro pontos aqui também. 2, 3 e o quarto. Uma corrente de espaço, laço a agulha. No próximo intervalo, mais quatro pontos. 2, 3 e o quarto ponto. Uma corrente de espaço, laço a agulha e aqui eu vou trabalhar o terceiro bloquinho de quatro pontos e assim vamos já chegar no arremate. 3, opa, e o quarto ponto alto. Laço a agulha e já vou direto para esse ponto aqui da lateral, conto 1, 2, 3, no terceiro ponto da corrente, introduz a agulha e trabalho o ponto alto. A próxima carreira, observa que nós estamos trabalhando só metade do arco do coração, a outra tá aqui sem trabalhar. Então, vamos continuar aqui. 1, 2, 3, vira a peça, laço a agulha, entra direto no espaço. E aqui você trabalha quatro pontos altos. 1, 2, 3 e o quarto. Uma corrente de espaço, laço a agulha nesse próximo intervalinho da frente, mais quatro pontos altos. 2, 3 e o quarto. Laço a agulha. Então, essa carreira tem apenas dois bloquinhos de quatro pontos. Lacei a agulha, conta 1, 2, 3 nesse ponto aqui já da lateral, introduz a agulha e faz o ponto alto. Vamos para a última carreira dessa peça do coração, desse lado do coração. Três correntes, viro a peça nesse intervalo. Faz os três pontos, aliás, faz os quatro pontos, 1, 2, 3 e o quarto ponto, laço a agulha, conta 1, 2, 3, no terceiro ponto, introduz a agulha e fecha fazendo um ponto alto. Então, aqui tá pronto esse arco do coração. Observando assim, a gente pensa, aí tá troncho, mas ainda tem uma outra carreira de acabamento e tem os bicos também, mas o centro de um dos lados do coração tá pronto, tá? Chegou nesse ponto aqui, você pode cortar o fio. E agora nós vamos trabalhar o outro lado da peça. Vou passar aqui o ponto lá para trás. O outro lado nós vamos trabalhar da mesma forma que nós trabalhamos aqui. Eu vou começar aqui do centro, vou prender a minha linha aqui para que vocês vejam. No mesmo lugar que nós fizemos esse ponto alto. Vou tirar aqui que minha pulseira tá fazendo um barulho. Nesse mesmo ponto em que nós fizemos esse ponto diagonal aqui, esse pontinho atravessado, né? Você introduz a agulha, pega o seu fio e vai prender nele. Porque o nosso sentido é seguir trabalhando assim. E aqui eu vou fazer um pontinho de corrente, passo a agulha, a linha pro lado de lá, para ficar mais presa. 2, 3. Aqui eu tenho o meu primeiro ponto alto, olha só, aqui tem o Vzinho do coração. Aqui eu tenho o início do Vzinho, né, do coração. Então, aqui tem os três pontinhos de corrente. Eu laço a agulha, sigo pro próximo intervalinho aqui, sigo pro próximo intervalo e dentro dele eu vou trabalhar quatro pontos. Essa carreira, ela é o espelhamento dessa carreira aqui.
Nós vamos fazer do mesmo jeitinho, a mesma quantidade de pontos. Eu tô prendendo aqui para que vocês vejam onde que prende. E eu sei que muitas meninas têm dúvida, tá? Uma corrente de espaço, laço a agulha aí no próximo intervalo mais 4 pontos. Então, eu tô seguindo aqui para que vocês vejam como que faz. Que eu sei que essa é uma das maiores dúvidas aqui de vocês. Como que eu sigo? Como que começa? Como que arremata a carreira? Então, eu vou começar aqui para que vocês vejam como é, e as próximas vocês vão dar continuidade aí, porque é a mesma coisa desse outro lado, tá bom? Laço a agulha no próximo intervalinho. 4 pontos altos. 2, 3, 4 correntes, ou 4 pontos altos. Uma corrente de espaço, laço a agulha. No próximo intervalo, os 4 pontos. 2, o terceiro ponto alto, laço a agulha. O quarto ponto alto, uma corrente de espaço, laço. Mais 4 pontos altos. 2, 3. E o quarto ponto alto, uma corrente de espaço, laço a agulha. No próximo intervalo, mais 4 pontos altos. 3, 3, 4. Laço a agulha e no pontinho que nós já começamos a afunilar nosso trabalho, conta 3 correntes e prende, fazendo aqui também um ponto alto. 3 correntes, 1, 2, 3, vira a peça. Laço a agulha e já segue para o próximo intervalo trabalhar 4 pontos altos. 2. Quer passar, amor? 3. Hã? É, vai lá. Não. 4, uma corrente de espaço, laço a agulha. No próximo intervalo, 4 pontos. 2, 3 e o quarto ponto. Uma corrente, laço a agulha, no próximo intervalo, 4 pontos. Essa parte do intervalo já tá bem fixada mesmo, né? Não tenha dúvida que é 4 pontos altos dentro do intervalo e uma corrente separando eles, com exceção do início e do final da carreira, porque nós estamos diminuindo a peça, então não tem corrente ali. 2, 3 e o quarto ponto. Uma corrente de espaço, laço a agulha. Eu vou trabalhar a última sequência de 4 pontos. Eu vou seguir já afunilando mais um pouquinho o nosso arco do coração. 4, laço a agulha e conto 1, 2. No terceiro ponto da corrente, introduz a agulha e faz o ponto alto. 3 correntes, 1, 2, 3, vira a peça. Laço a agulha e segue trabalhando nos quadradinhos. Em cada um vai trabalhar 4 pontos altos e entre eles uma corrente de espaço. Chegando aqui no final, trabalhou aqui a última sequência de 4 pontos. Laço a agulha e fecha fazendo um ponto alto aqui no canto da peça, no terceiro ponto da corrente. E assim você vai seguindo até completar todo o arco do coração. Ao final da nossa sequência, fiz os 4 pontinhos, laço a agulha, conto 1, 2, 3, no terceiro pontinho da corrente, eu introduzo e faço aqui um ponto alto. Tá? Então, finalizou o arco de coração. Então, meninas, assim que tá ficando a peça, agora nós vamos começar a fazer a parte de acabamentos, tá? Arrematada a carreira, nós vamos alongar um pouquinho essa laçada
introduz dentro do espaço, faz um ponto baixo, uma corrente, aqui tem o primeiro ponto alto, laço a agulha em cada um desses pontos altos do bloco de quatro pontos, vamos repetir um ponto alto. Faço o segundo, o terceiro e o quarto ponto alto em cima desses pontos do bloco. Laço a agulha. Dentro desse espaço, nós vamos tecer quatro pontos altos. Um, dois, três e o quarto ponto. Laço a agulha, na interseção eu faço um ponto alto. Laço a agulha, dentro desse espaço eu faço três pontos altos. Um, dois e o terceiro. Laço a agulha, na interseção um ponto alto. Laço a agulha no espaço, mais três pontos altos. Um, dois e o terceiro. Laço a agulha, na interseção eu repito um ponto alto. E eu vou seguir trabalhando essa sequência de três pontos altos dentro desse espaço até chegar nesse canto que leva a essa parte reta do nosso trabalho. Vou fazer aqui a minha sequência e já volto para mostrar para vocês. E chegamos aqui no último espacinho. Vou trabalhar os três pontos, um, dois e o terceiro ponto. Vamos chegar na interseção. Agora observem que eu dei uma viradinha na peça, que agora nós vamos trabalhar essa parte reta da peça. Então, eu laço a agulha, dou uma afastadinha, na interseção eu repito um ponto alto. E nós vamos trabalhar aqui no bloco de quatro pontos. Introduz a agulha aqui mesmo, no meio do ponto, olha só, pegando embaixo do ponto. E aqui nós vamos fazer dois pontos altos. Um, dois, na interseção faz um ponto alto. Repete, laço a agulha no espaço vazado, dois pontos altos. Um, dois, laço a agulha, interseção, um ponto alto. Laço a agulha, aqui no ponto alto introduz a agulha aqui embaixo, né? Pegando pelo ponto. E aqui nós vamos trabalhar dois pontos altos. Um. E o segundo, laço a agulha na interseção. Você repete um ponto alto. Minha luz começou a tremer. E nós vamos seguir trabalhando dessa mesma forma por toda essa lateral. Chegando aqui, nós vamos seguir trabalhando também com essa mesma quantidade de pontos. Quando chegar aqui na pontinha, eu venho para mostrar como que nós vamos fazer essa curvinha aqui com vocês. Chegando aqui no finalzinho da carreira, vou trabalhar o ponto da interseção, laço a agulha e aqui é a pontinha do V. Então, aqui eu vou trabalhar um, dois, nessa lateral, laço a agulha e nesse buraquinho aqui, que é onde nós trabalhamos os quatro pontos, você introduz a agulha, você vai trabalhar dois pontos aí dentro. Um, dois. Agora vamos virar, vou trabalhar mais um terceiro ponto nesse mesmo espaço. Pronto, já viramos a peça. E agora é só seguir nessa mesma lateral desse ponto, introduz a agulha e como nós trabalhamos desse lado apenas dois, você vai trabalhar dois pontos aqui também. Nesse pontinho do V, né? No finalzinho, dois na interseção, repete um ponto.
E agora é só seguir trabalhando toda essa lateral da mesma forma que nós trabalhamos do outro lado. Vou fazer aqui a minha sequência e volto para mostrar para vocês. Chegando no topo do nosso arco do coração, vou começar a trabalhar, até porque nós já fizemos esse ponto aqui, espelhamos o trabalho. E aqui eu vou finalizar trabalhando os quatro pontos altos, fazendo aqui o quarto ponto. Aqui eu já tô conduzindo essa pontinha de fio para ir fazendo o acabamento. Agora, dentro desse espaço aqui do lado, nós vamos repetir a mesma quantidade de pontos. Quatro pontos altos. Vou fazer um, dois, três. E o quarto ponto alto, laço a agulha, na interseção, repete ponto alto. Esse ponto aqui do lado já está na segunda carreira. Vamos repetir a mesma quantidade trabalhada desse lado aqui. Um, dois, três pontos altos. Vou laçar a agulha e vou repetir. Um, dois, e o terceiro, laço a agulha. Na interseção, eu faço ponto alto. Agora, nesse outro ponto, vamos repetir a mesma quantidade trabalhada aqui do outro lado. Três pontos altos. Um, dois, e o terceiro, na interseção, repete ponto alto. Agora, nessa pontinha, nós vamos trabalhar de uma outra forma. Vamos trabalhar apenas dois pontos altos aqui dentro. E ela eu vou trabalhar diferente, porque se a gente continuar assim, ele vai ficar todo enrugado. Então, eu faço um e o segundo ponto. Na interseção, eu faço ponto alto, laço a agulha, nesse espacinho também, dois pontos. Dois, na interseção eu faço um ponto alto. Agora aqui tá bem na pontinha, esse espacinho nós vamos laçar a agulha, fazer apenas um ponto, laço a agulha no meio do ponto que é onde inicia os arcos, então introduz a agulha no meio e faz um ponto alto. Laço a agulha nesse espaço do lado, um ponto alto. Laço a agulha, a interseção, um ponto alto. Laço a agulha, nesse espaço, dois pontos altos. E agora vamos seguir trabalhando da mesma forma que nós trabalhamos nessa outra parte do V. Nesse espaço, eu faço dois pontos. Dois. Na interseção, um ponto alto. Laço a agulha. Um. Dois. E o terceiro. Laço a agulha na interseção, faz um ponto alto. Dois e o terceiro, laço a agulha na interseção, faz um ponto alto, laço a agulha e aqui eu chego no último ponto que é onde nós iniciamos a peça, que tem aquele ponto inicial. Nesse ponto aqui do lado, nós trabalhamos quatro pontos altos, aqui já tem um trabalhado, eu laço a agulha. E vou trabalhar mais três pontos. Um, dois e o terceiro ponto alto. Vamos arrematar com um ponto baixíssimo. Aqui tem um ponto baixo, o ponto da corrente. É na corrente que vamos introduzir a agulha e arrematar o ponto. Finalizando aqui a nossa
sequência de pontos altos, que é o contorno da nossa peça coração, do suplá coração. Para a nossa próxima carreira, eu vou alongar essa laçadinha, introduzir a agulha de trás para frente no ponto alto seguinte. Vou passar essa laçada lá para o outro lado. Faz uma regulagem, volta no mesmo ponto. Faz um ponto baixo. Um, dois, três. Pula três correntes, pula dois pontos. No terceiro ponto, prende fazendo ponto baixo. Mais três correntes. Pula dois pontos. No terceiro ponto, prende fazendo ponto baixo. Três correntes, um, dois, três, pula dois pontos e no terceiro prende com ponto baixo. Novamente, um, dois, três, pula dois pontos e no terceiro prende com ponto baixo e vamos circular todo o trabalho fazendo essa mesma sequência. Quero mostrar uma coisa para vocês aqui do coração. Nesse ponto aqui, né? Da união do V. Então, nós seguimos trabalhando, pulando sempre dois pontos de base e no terceiro prendendo com um ponto baixo. Quando nós chegarmos perto dessa parte mais baixa do V, ao invés de pular dois pontos, pula os três pontos de forma que prenda o ponto baixo nesse ponto alto do meio, que divide um arco do coração do outro. Prendeu com ponto baixo, três correntes, pula três pontos de base, no quarto prende com ponto baixo e o restante nós seguimos pulando dois pontos e prendendo com ponto baixo. Três correntes, pulo dois pontos de base e no terceiro eu prendo fazendo um ponto baixo. Quando nós chegarmos nesse ponto aqui, que são os dois últimos intervalos para finalizar a nossa peça, nós vamos fazer três correntes e ao invés de pular dois pontos, vamos pular três pontos e prender com um ponto baixo. Aqui eu tenho novamente os três pontos e eu faço três correntes, pulo os três pontos de base e arremato a carreira com um ponto baixíssimo, introduzindo a agulha no meio do ponto baixo, prendendo assim a nossa sequência e finalizando a base dos nossos bicos. Para a próxima carreira, eu introduzo a agulha direto nesse espaço, faço um ponto baixo e um ponto de corrente, laço a agulha dentro desse arco, eu vou tecer mais cinco pontos altos. Com esse primeiro ponto que nós iniciamos, totalizam aqui seis pontos altos, quatro, cinco e o sexto ponto. Prende com um ponto baixo no próximo intervalo, laço a agulha e segue para o próximo intervalo trabalhar os seis pontos altos dentro do arco. Dois, três, quatro, cinco e o sexto. Prende com um ponto baixo no arco seguinte, laço a agulha e no próximo intervalo repete novamente essa sequência de seis pontos altos, prendendo com um ponto baixo, seis pontos altos, prende com um ponto baixo e assim nós vamos circular toda a nossa peça. Chegando na pontinha do nosso arco de coração, que é aquele ponto que divide a nossa peça ao meio, eu fiz a sequência de seis pontos altos, fechei com um ponto baixo. Agora aqui é aquele arco que já tem o ponto baixo que divide a peça. Então aqui nesse primeiro eu vou fazer um ponto alto, laço a agulha. Nesse ponto baixo, em cima dele, eu faço mais um ponto alto, laço a agulha e nesse intervalo eu trabalho um ponto alto, totalizando aqui três pontos. Fecho com um ponto baixo, laço a agulha e no próximo intervalo eu vou trabalhar seis pontos altos. Um, dois,
três, quatro, cinco e o sexto ponto. Fecho com um ponto baixo. Laço a agulha no próximo intervalo, mais seis pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco e o sexto ponto. Fecho com um ponto baixo. E aqui já tem o arco inicial do nosso trabalho. Nós fizemos um ponto baixo e uma corrente, introduz a agulha na corrente e fecha fazendo um ponto baixíssimo. E tá pronto o nosso trabalho. Aqui eu dou uma alongadinha e posso cortar aqui o fio. Vou passar o fio aqui para trás, para que nós possamos fazer os acabamentos finais da peça. E olha só como que ficou lindo o nosso trabalho. E agora eu vou medir para saber o tamanho que ele ficou. Olha só, na parte mais larga, da parte maior dele, ele tá com 37,5, quase 38. Mas aqui ele vai afunilando, ele não parece que ficou grande, por quê? Porque o coração ele vai afunilando, né? Aqui ele tá com 13, aqui ele tá com 6. Então essa é a parte mais larga dele, tá com 37,5. Eu vou colocar aqui também um prato, para que vocês tenham noção do tamanho. Esse é um prato de sobremesa um pouco maior do que o convencional, tá? Então, olha o jeito que ele ficou aqui, dá pra colocar a xícara aqui do lado. Geralmente, prato de sobremesa é desse tamanho, desse transparente aqui. A caneca do lado fica com um tamanho bom também, super confortável. Com a xícara também fica um tamanho confortável. Agora eu vou colocar aqui o pratinho de sobremesa, que é o convencional, o tradicional mesmo. Um prato raso. E olha só, com o prato raso, ele é um pouco maior do que aquele prato tradicional mesmo. Eu achei que o tamanho do coração ficou um tamanho muito bom para diversas ocasiões, tanto para um jantar quanto para um café da manhã, um café da tarde ou um lanche, que é necessário outro tipo de louça para poder servir. E esse foi o nosso vídeo, eu espero que vocês tenham gostado. Não esquece de deixar o seu like nesse vídeo. Se você não é inscrito, se inscreve no canal. Dá uma olhada em nossos outros vídeos, temos vídeos segunda e quinta-feira. Dá uma passada por aqui na segunda-feira também, que eu tenho o maior prazer em te receber. Para me acompanhar em tempo real é lá no Instagram, @decorandoap, lá ficamos mais próximas e conectadas e eu posto tudo em tempo real. Um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau!